galerinha que assiste meu canal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos às Guerras Galácticas. E hoje nós temos 1000 galinhas contra 500 pinguins. Quem vence essa? Vamos começar? Começa o jogo! São 1000 galinhas contra 500 pinguins. Os pinguins vão ganhar, hein? A luta tá quente. Pessoal, acho que as galinhas vão ganhar, hein? As galinhas vão ganhar. E as galinhas ganham a luta.